De hoje a gente vai falar sobre crédito, quando pegar dinheiro emprestado e os cuidados que devem ser tomados. O volume total de crédito bancário registrou queda de 0,9% no primeiro semestre deste ano, segundo dados do Banco Central. Apesar disso, a expectativa do órgão é de que o acesso a financiamentos tenha um aumento de 1% em todo o ano de 2017. Como o assunto crédito interessa a quem tem ou pretende abrir uma empresa, a gente está aqui com o consultor do Sebrae São Paulo, Paulo Crepaldi, para falar sobre esse tema. Tudo bom, Tudo Paulo? bem? Paulo, qual que é o momento certo para pegar dinheiro emprestado? Perfeito. Olha, essa questão ela é muito individual e particular de cada empresa. Eu gostaria de fazer uma pergunta a você que nos assiste. Hoje, você que precisa, que pensa em pegar crédito, você tem definido qual que é a finalidade desse crédito? E não é aquele, olha, eu preciso de aproximadamente 3 mil reais para fazer uma aquisição aleatória. É especificamente, você conseguiria me responder? Olha, Paulo, o crédito vai ser de tanto, eu preciso para comprar A, B e C? Ou até mesmo conseguiria me responder, por exemplo, qual que é o impacto da parcela no seu fluxo de caixa? Então, assim, a necessidade, o destino, como empregar esse tipo de recurso, ela precisa estar muito clara na sua mente, na mente do empreendedor, do empresário, porque isso pode, ajudar ou prejudicar a empresa. Legal, e além de saber quanto precisa pegar, também onde vai aplicar, né? Porque tem aquela dívida que é saudável, né? Que ajuda no crescimento da empresa, como também tem aquela dívida que você não deve fugir dela, né? Como comprar uma dívida para cumprir a folha de pagamento, por exemplo, que é uma coisa que você vai pegar o dinheiro emprestado hoje, mas que no mês que vem você vai precisar desse dinheiro de novo para. Então, eu queria que você falasse um pouquinho dessas dívidas aí que são enrascadas e armadilhas, né? Não, perfeito. Realmente, existem alguns acessos ao crédito que são realizados, que eles são realizados de maneira inadequada. E é por que inadequada? Porque normalmente algumas concessões de créditos elas são decorrentes de uma má gestão. Então, por exemplo, se você tem que todo mês, se é uma despesa recorrente que você precisa recorrer, você precisa olhar um pouco, por exemplo, a sua gestão, né? Então não adianta ficar tapando o buraco. Porque isso vai causar a longo prazo, vai prejudicar a sua empresa, né? Então, outra coisa importante é o empresário, o empreendedor, não se sentir seduzido pelo crédito, né? A taxa está baixa, eu vou fazer o acesso nesse momento. Não, ele precisa tomar alguns cuidados que são importantes para que ele mantenha a saúde financeira da empresa dele. E quais os cuidados? O que é preciso ter na busca de um crédito? O que deve ter tomar cuidado? Olha, eu diria que basicamente é fazer o planejamento. Então é entender realmente aonde você vai empregar esse crédito, de que maneira que ele vai potencializar os resultados da sua empresa, qual que é a sua capacidade de pagamento hoje, né? A questão do crédito, ela pode ser muito benéfica, eu reforço isso, desde que você faça um planejamento, desde que você tenha essa ideia, essa visão muito clara. Ela pode, sem dúvida, te ajudar. E o Sebrae tem algum serviço, algum produto específico aí para quem está com medo de tomar um crédito e quer ter mais segurança para fazer isso? Sim, perfeito. Eu gostaria de recomendar duas capacitações, são à distância. Uma é a viabilidade de negócios e a outra é a gestão financeira. Inclusive, vamos compartilhar os links nesse momento, nos comentários os links para acessar. Então, legal, o link está aqui embaixo do curso Sebrae para quem quer tomar um empréstimo aí, mas está com o pé atrás e quer se sentir mais seguro. A gente tem uma equipe aqui para tirar todas essas dúvidas, também no 0800 570 0800, não só sobre crédito, mas também qualquer assunto aí que envolva a sua empresa, o seu negócio. E obrigado, Paulo. Por nada. E a gente tem agora mais um lembrete. No sábado e domingo, a gente tem consultores de plantão aqui na sede do Sebrae, que fica na Rua Vergueiro, número 1117, em São Paulo. O prédio fica entre as estações Paraíso e Vergueiro do metrô, muito fácil chegar. É uma oportunidade aí, né, Paulo? Para quem não tem tempo de vir durante a semana e no final de semana aí tirar todas as suas dúvidas. Você vai estar aqui amanhã? Não, amanhã pontualmente eu não estarei aqui, mas quem quiser vir, pode vir, nós temos uma equipe aqui completa para te atender. Legal, então, olha, Sebrae, número 1117, Rua Vergueiro. Amanhã e domingo também, todos os consultores vão estar aqui a posto para atender tirar a sua dúvida. Se você ficou com alguma questão, pode fazer sua pergunta aqui nos comentários que a gente responde. O Link Sebrae vai ao ar de segunda a sexta, às 5h30 da tarde, na página do Facebook, no nosso canal do YouTube e também no Periscope.
Muito obrigado e um bom final de semana. Bom final de semana.